Bom dia, Rogéria. Seja bem-vindo. Bem-vinda. Rogéria Lapagre, Lapagrigio. Seja bem-vinda. Tá me escutando? Tá escutando. Vamos esperar um pouquinho para daqui a pouco dar início. Então, vou falar rapidamente da nossa prática. Nós começamos com uma respiração chamada respiração coerente, que é uma respiração ritmada, marcada por um sino. Marca o tempo de encher e o tempo de esvaziar. Depois passamos para a meditação propriamente dita. E depois a leitura do livro Uma Força para o Bem, a visão do Dalai Lama para o nosso mundo. Essa estrutura da prática, ela permanece até domingo. A partir de segunda, muda a estrutura da prática e também muda alguns horários. A partir de segunda, a introdução da meditação vai ser um estudo sobre yamas e niyamas. E depois a meditação propriamente dita, onde nós vamos realizar alguns movimentos preparatórios para melhorar o conforto de permanecer sentado, fazer algumas respirações, uns pranayamas e entrar na meditação propriamente dita. Então muda, na verdade, muito pouco, mas tem alguns ajustes. Bom dia, Roberta. Bom dia, Maria. E a partir da semana que vem. Muda também, os horários continuam o mesmo. Desde o dia 18 de março nós temos a meditação. Então, você, Rogério, que está chegando agora, não sei se você sabe. Nós estamos desde 18 de março, de domingo a domingo, com a prática, 10h30 da manhã e 8h30 da noite. Meditação. E outras atividades em outros horários. A partir de segunda-feira, mantém os mesmos horários, 10h30 da manhã e 8h30 da noite, só que segunda-feira vai ser o que nós chamamos de treinamento respiratório. Então, é uma aula prática onde a meditação está inserida, mas é uma aula prática, no tapetinho, posturas deitadas, posturas sentadas, às segundas-feiras, 10h30 da manhã e 8h30 da noite. Terça, quarta e quinta, essa prática de meditação, com o estudo de yamas e niyamas e de alguns movimentos preparatórios. Então, teremos asana, pranayama, pratyahara, dharana e dhyana. E sexta-feira de manhã tem a prática, sexta-feira à noite é o encontro da rede de confiabilidade. E domingo só vai ter à noite. Então, essas pequenas mudanças a partir de segunda-feira que vem. Então, seja bem-vinda por essa semana. São esses mesmos horários, 8h30 da manhã e 10h30, 10h30 da manhã e 8h30 da noite. Hoje, às 7h30 da noite, nós temos o lançamento da rede de confiabilidade pelo Facebook. Se você entrar aqui no, no, na bio do Instagram, tem lá a bio do Refúgio de Paz. No Refúgio de Paz tem o link do Facebook. Se inscreve lá no Facebook, Vladimir Ersen da Costa. E hoje às 7h30 estaremos lá lançando a rede de confiabilidade. Então é isso. Vamos dar início à nossa prática? Acomode-se de maneira confortável. Bom dia, Eline. Bom dia, Maria de Luz. Bom dia, Maria José, Eliane Zaru. Então, todos estão convidados. Foi hoje, 7h30 da noite, no Facebook. Vladimir Ersen da Costa. Se acomode-se de uma maneira confortável. Assuma uma postura firme e confortável.
Recolha os órgãos dos sentidos. É o que chamamos de pratyahara, abstração dos órgãos sensoriais. A percepção passa a ser através de instrumentos internos. Traga a presença do observador que há em você. Faça uma auto-observação, isenta de julgamento. Como estão seus pensamentos nesse momento? Suas emoções, seus sentimentos? Quais as demandas e interesses da sua mente nesse momento? Apenas observe. Como está o seu corpo? Será que há alguma tensão que você pode eliminar? Será que alguma coisa você pode fazer para preservar o seu conforto, a sua estabilidade? Como está a sua respiração? E passamos à respiração coerente, uma respiração marcada por um sino por 5 minutos. Se você cansar, se você se perder, para, descansa e depois volta. Faça da prática algo confortável. No terceiro sino iniciamos. Um. Dois. Solta o ar. Começamos na próxima. Inspira. Solta. Inspira. Thank you.
Observe. Qual o efeito da respiração sobre você? Damos início à meditação, que começa com o toque de um sino e termina com três sinos. Não se preocupe com o tempo. Concentre sua atenção na região entre as sobrancelhas. Mantenha a mente unidirecionada, concentrada, sentindo, percebendo a região entre as sobrancelhas. Nesse momento, se dê o direito de abrir mão dos afazeres, das preocupações, das estratégias montadas pela mente e simplesmente, apenas, concentre-se na região entre as sobrancelhas. Sinta, perceba como é manter a mente unidirecionada. Talvez você note que sua mente se leva para outros cantos, tem outros interesses, outras demandas. Observe para onde sua mente te leva e gentilmente traga de volta e sustente, permaneça numa postura firme e confortável, concentrado na região entre as sobrancelhas. Leve os olhos para essa região. Sustente o olhar no ponto entre as sobrancelhas. O que muda? O que você sente ao manter os olhos nesse ponto? Ao manter a mente concentrada. Manter a mente concentrada significa manter a mente quieta, serena. Vazia de todo o resto. E que essa quietude da mente possa te levar ao refúgio de paz que há em você. Mantenha os olhos voltados para o ponto entre as sobrancelhas, a mente concentrada nesse ponto. Thank you.
Vamos unir as mãos no peito em prece. Desfaz a concentração, relaxa os olhos. Qual o efeito da prática sobre você? Será que algo muda na sua respiração, nos seus pensamentos, nas suas emoções? Que tudo que eu pense, diga e faça, não machuque a ninguém e possa beneficiar ao maior número de seres possível. Encerramos vibrando o Om Shanti. Inspira. Om Shanti, Shanti, Shanti. Samasta loka sukhino bhavantu. Samasta loka sukhino bhavantu. Samasta loka sukhino bhavantu. Om Shanti Shanti Shanti. Que todos os seres de todos os mundos sejam felizes e bem-aventurados. Paz, paz, paz. Essa é a tradução da oração. Namastê. Que todos possam ter uma boa semana, com saúde, em paz. E logo mais, 19h30, estamos juntos no Facebook. Às 19h30, lançamento da rede de confiabilidade. Então vamos à leitura do livro. Voltando a falar da programação. Então a nova programação começa segunda-feira, 30 de novembro, não é isso? 30 de novembro? Segunda-feira próxima. Aí segunda-feira vai ser o treinamento respiratório do Denso ao Sutil, no tapetinho, com algumas posturas, possível para todo mundo. Quem não pode sentar no chão, pode fazer sentado na poltrona, dá para fazer. Segunda-feira, 10h30 da manhã e 8h30 da noite. Terça, quarta, quinta e sexta, meditação. A meditação nós vamos ter uma pequena introdução com o estudo dos yamas e niyamas, depois alguns movimentos preparatórios para a meditação. Nós vamos inserir todos os elementos do Ashtanga, que é yamas e niyamas, asana, postura, pranayama, trabalho respiratório, mobilização de energia pela respiração, pratyahara, abstração dos órgãos sensoriais, dharana, concentração, e dhyana, meditação. Então nós vamos trabalhar em cima dessa estrutura consciente de cada movimento desse, de cada momento, a presença desses temas. E continuamos com a leitura do livro. Então vamos à leitura do livro de hoje. Todos convidados hoje, 19h30 da noite. Se puderem convidar amigos e conhecidos, é bom. Eu acho que é um momento importante e necessário conversar sobre a importância da confiança. O que, que é confiança? É conhecer o sentido da palavra confiança, o significado que pode ter na vida. E acho que é um tema que vamos explorar juntos. Então vamos à leitura. Harmonia entre religiões. Em uma experiência radical feita em 1958, no país insular, então conhecido como Ceilão, um professor de ensino médio levou seus alunos, oriundo de famílias privilegiadas, a um vilarejo pobre para ajudar os moradores. Aquele primeiro Isramada, Madana,
suscitou um movimento em todo o Sri Lanka, que envolveu quase 1.500 aldeias, quase metade das existentes no país. E aquele professor, o Dr. A. T. Ariaratne, fundou e dirige o Sarvodaya Charamadana, algo como doando tempo para a melhoria de todos. A organização que conduz esse trabalho por todos esses anos. A filosofia de Sarvodaya reflete a visão do Dalai Lama. A melhor forma de ajudar os necessitados é empoderá-los para que ajudem a si mesmos. Nas aldeias em que a entidade atua, todos se reúnem para identificar suas necessidades mais prementes, como água potável, construção de escolas ou esgotamento sanitário, e trabalham juntos para resolvê-las. Os moradores aprendem habilidades como atendimento básico em saúde, instalação de bombas d'água e construção de casas e estradas. Em um país cujo governo ignora há tempos muitas necessidades básicas, ações como essas também trazem a sensação de que as pessoas têm o poder de determinar o próprio destino. As iniciativas do Sarvodaya ajudaram a população a construir cerca de 5 mil pré-escolas, ambulatórios, bibliotecas e até estradas, a fundar bancos locais e a perfurar poços e fossas sanitárias. O lema, nós construímos a estrada e a estrada nos constrói, fala da sensação de empoderamento dos moradores quando trabalham juntos nos projetos. E o fortalecimento dos laços entre grupos étnicos, diferentes numa mesma aldeia, budistas, singaleses e hindus, tamês, cristãos e muçulmanos, mostrou-se inesperadamente sólido durante um dos períodos mais sombrios do Sri Lanka. Deixa eu marcar aqui uma coisa. A intenção da rede é essa, que nós possamos juntos elaborar e estruturar um tema em comum, que é a confiança. É, que possamos juntar as diferenças num tema em comum e juntos construirmos o projeto. Então gostei desse lema. Nós construímos a estrada e a estrada nos constrói. Fala da sensação de empoderamento dos moradores quando trabalham juntos nos projetos. Então, que nós possamos trabalhar juntos em torno da confiança, da confiabilidade, compreender um pouco melhor a importância disso. Vamos continuar. O movimento pela independência do norte de Sri Lanka, alimentado pelo hindu tamês, começou a tomar corpo na década de 1980 e acabou explodindo 10 anos depois em uma sangrenta guerra civil contra os budistas singaleses no poder. Desde o início dos confrontos, o Dr. Ariaratne, conhecido como Gandhi do Sri Lanka, vem organizando marchas e comícios a fim de protestar contra a guerra. Quando o governo ampliou os combates em 2005, o Dr. Ari, como é conhecido, convocou uma gigantesca manifestação pela paz. Centenas de milhares de pessoas se reuniram nas ruínas de Arunadaparura, a capital histórica da ilha. Entre os manifestantes estavam ambos os lados da batalha, além de outros grupos étnicos e religiosos do país. Em certo momento, Dr. Ari conduziu os presentes em uma meditação de afeto e bondade em que mentalizaram o bem de todos, inclusive daqueles que, como descreveu o doutor, pegaram em armas e assassinaram conterrâneos, para que suas mentes se livrem do ódio.
O Dalai Lama enviou uma mensagem saudando os manifestantes, que reuniu pessoas de diversas religiões e etnias em nome da paz, mesmo em meio a uma violenta guerra civil. Mesmo em meio a uma violenta guerra civil, é possível criar um movimento em nome da paz. Mesmo em meio a uma pandemia, é possível construir laços, uma rede que possa estruturar algo que nos dê estabilidade, que nos proporcione paz, segurança, amor um pelos outros. Então é isso, hoje ficamos aqui, até mais tarde, que Deus nos abençoe e nos proteja. Que todos os seres possam ser felizes, possam viver em paz e tenham saúde. Sejam felizes. Hoje nós comemoramos o dia do nascimento de Satya Sai Baba. Faria hoje 95 anos, então é um dia para nós devotos, aspirantes a devotos Sai Baba, é um dia muito importante, um dia de gratidão por um avatar ter se manifestado numa forma humana e termos podido conviver junto com o avatar. Gratidão. Namastê. Sejam felizes, fiquem bem, tenham um bom dia. Obrigado, Yaremar. Se puder chegar, mesmo sendo tarde, para dar uma olhadinha, é bem-vindo. Senão vai ficar gravado no Facebook, espero eu. Deve ficar gravado no Facebook. Namastê, até lá. Tchau.